Valinhos decretou o luto oficial de 3 dias depois da morte de Danilo Berto, filho da presidente da Câmara de Vereadores da cidade, Dalva Berto. Danilo era piloto do Superbike Brasil e sofreu um acidente no autódromo de Interlagos, em São Paulo, neste domingo. O piloto se acidentou na curva do Pinheirinho durante treino de aquecimento antes da corrida. Ele foi arremessado para trás da barreira de pneus. Ele foi socorrido com traumas na perna e no tórax e levado ao Hospital de Clínicas de São Paulo. Danilo não resistiu aos ferimentos. O velório do piloto começou às 8 da manhã e o corpo vai ser enterrado às 4h30 da tarde no cemitério Parque das Acácias, aqui em Campinas.